Estudante finalista 908 nolo, usia sekolah sekundari Zeral 5 de Mayu Dili, preparado atu partisipe examen nasional tinang letivu rihun rua ronolo resin rua. Diretor sekolah sekundari Zeral 5 de Mayu Dili, Adelino Nicolau Ornai informa asuntune, ba jornalista televisão Timor Post, terça-feira loron sanolo resin tolu fulan setembro tinang ne, ia nyak narfatin bekora Dili. Nia dehang husi total finalista atus situ walunulu, naing atus tolu walunulu resin sia husi sensia naturais, no sensia sosial humanidade naing atus tolu sianulu resin ida. Exame nasional se realiza ia fulang outubro tinang ne. Kandidat tidak partisipa exame nasional ne, ami seteni 389, 106 humanidade ao CSH, né, 391 pessoas. Né, a minha total estudante é 680, entre CSH ou CT. Tu já acabou. Tu já tu exame em outubro, por fulano e mãe, a mim 5 de mãe, estudante preparado para tu. Matéria Exame Nacional de Ciência e Tecnologia composto por Matemática, Língua Português, Língua Inglês, Biologia, Física no Química. Entretanto, a Ciência Sociais no Humanidade composto por Língua Português, Inglês, Geografia, Economia no Multimédia. Husu konaba estudante 12º ano Sira, nebe gravida, nia dehang, ia direito atu participa Exame Nacional. Estudante Sira preparado atu participa exame nacional. Reportagem Maria Correia, Televisão Timor Post.